Isso aqui não é meu, não, mas do. Isso aqui? É seu nome? Não, não é meu.
Você está vendo aí o fotógrafo que está embarrado aqui perto. Só pedi para ele tomar um pouco de cuidado aí do outro perto. E você deve estar fazendo todo o agachamento do país barrado do outro perto. Não esbarrou não. Isso aí, bom garoto. Isso aí. Vamos ver o que é. Presente, e Felipe foi praticamente anunciado. Buscando sempre gol, chegando no aniversário, mas jogando futebol, se divertir dentro de campo,
muita ousadia e alegria de tentar fazer com que eu voltasse a esse caminho que eu siga continuamente. O Salveado da Rádio Rádio também mandou uma pergunta. Na sua passagem de jogo, você ficou marcado por bastante jogadores da segunda de baixo do clube. Tinha um bom retorno que terminou a temporada deste ano com um time de jogador de experiência. Mas alguns jogos talentos da base do contrato fizeram parte do elenco. Como será essa mescla de jogadores experientes com jovens talentos da base nessa sua passagem? Não, acho que é importante essa mescla de jogadores experientes, mas também revelar jogadores. Acho que o Volta Redonda vem fazendo um excelente trabalho já há algum tempo. É um desafio muito grande substituir o Rogério, também como amigo pessoal, que fez um excelente trabalho durante dois anos. Mas a gente vai em busca dessa mescla, revelar jogadores, tentar fazer com que eles possam evoluir, para que o Volta Redonda consiga revelar mais jogadores e também em busca de títulos, assim, acesso, CD, alguns são profissionais que vêm lutando, tem um ambiente muito familiar aqui. Com certeza a gente vai tentar, porque esses jovens valores, como você bem falou, evoluam. Seguir o caminho dele, o governador também tem não só o retorno técnico, mas também o retorno financeiro. Gabriel Andreu, da área Manchete, que se chamou a atenção do Bambu para adotar um estilo ofensivo, dias jogando uma equipe de menor investimento, e agora com um clube que pode te oferecer maior estrutura e um calendário mais extenso, pretende manter essa filosofia? Quais são os resultados que você espera obter com ela? Acho que quando eu comecei com o Flávio, sabe? Presidente, assim, eles sabiam mais ou menos a maneira que eu venho trabalhando nesses, essa pequena carreira de 5 anos como treinador. Não abro mão assim, de jogar futebol, escrevendo todas as equipes, é óbvio, tem, o jogo tem várias fases, tem fases que você tem que ser defensivo em algum momento do jogo, mas sem abrir mão de jogar futebol, se divertir com responsabilidade, sempre buscando o gol, respeitando o adversário, mas tentando ser ousado. Sempre para que nós possamos alcançar os objetivos maiores. O João Pedro do site Contra-Ataque. Felipe, como você vê a questão de sair de bola desde a grande área? Você acha que isso torna um jogo mais lento para a tentativa? As equipes da Série C e D possuem material humano para esse tipo de trabalho tático? Acho que sim. São jogadores jovens, jogadores experientes também têm a sua qualidade. Acho que o essencial no futebol é um jogador com confiança, um jogador sem confiança. O protagonismo são dos jogadores, só apenas vou procurar passar a minha experiência como ex-atleta hoje como treinador, para que eles possam crescer cada vez mais e o Botafogo só tem a ganhar com isso. Boa tarde, Felipe. Para o seu objetivo na nova futuro. Felipe, você está sendo uma equipe que vem para a temporada, tem jogadores com muito contrato, pode ter o seu aprovação do contrato com ele trabalho, o grande destaque da temporada. Queria saber se você pretende contar mais nomes que estão em contrato, mais feios, e o seu planejamento para a temporada do ano que vem. Na realidade, sim, todos os jogadores que já estão em contrato na atual, espero que eles continuem, até porque fizeram excelentes campeonatos. Acho que a gente vai em busca de reforços para qualificar ainda mais esse elenco que já tem três jogadores. A gente vem começando com o Zaga, claro. Todo dia aí tentando buscar, não é fácil, os jogadores que vão ter feito um grande campeonato vão buscando outras propostas, não é fácil esse início. Mas a gente vai, com o nosso relacionamento dentro do futebol, a gente vai tentar a manutenção desses jogadores que fizeram um bom campeonato, mas a gente vai qualificar o elenco. Boa tarde, tudo bem? Quais vão ser as suas principais mudanças no nível de planejamento, de treinamento para a função do ano que vem? Olha, a gente não vai mudar. Eu, o Botafogo, vem fazendo uma excelente campanha, já nos últimos anos aí. O profissionalismo do bate-papo da comissão toda do Botafogo é muito grande, são profissionais qualificados. A gente vai tentar manter que já vem dando certo, tentar aos poucos colocar a minha metodologia de trabalho dentro de campo para que a gente consiga aí, um bom sonhar de acesso aqui no mundo da educação. Boa noite. Boa noite, Felipe. Boa noite. Já foi contar essa resenha.
posição que você tinha, seu estilo de jogo, você escolheu, se você já estava na sua empresa, essa posição para a empresa. A gente fala, obviamente, amizada, claro, se a gente tem um grupo, mas cada um de está conhecendo melhor os jogadores, né? Já conhece por ter sido implementado há alguns anos. A manutenção dos jogadores é muito importante. Eles vêm fazendo uma excelente trabalho durante 2 anos e meio. É óbvio que a gente vai em busca de jogadores que estão qualificados, excelentes. Infelizmente, de repente, não vai ser possível manter todos, porque tem grandes propostas aí, mas a intenção é qualificar para colocar a metodologia em prática. Ah, você pensar que o desafio que é, porque o Rogério é um amigo pessoal e amigo, ele fez um grande trabalho. Então, mas minha vida foi feita de desafio. Então, achei muito motivado, muito feliz com essa oportunidade para fazer o melhor dentro do treinamento aqui, igual o treinamento que você. Muito boa tarde, eu sei que são vários fatores que envolvem para a Série B, são vários trilhas, né? Mas, na sua opinião, poderia ser um fator decisivo para a gente poder ir na Série B? Na verdade, o futebol não é justo, né? Se fosse justo, na maioria da vida não é justo, não é uma matemática exata. O Atlético tinha que ter merecido ir para a Série B. Vem fazendo esses últimos anos. Óbvio que o fator sorte, às vezes, ele precisa acontecer, né? O funcionamento do pessoal do treinador e como os atletas foram fundamentais, como o Ternona conseguiu fazer esse excelente trabalho. Infelizmente, não foi provado com acesso, mas espero que eles mantenham esse foco, mantenham essa ambição, para que nós possamos ter um pouquinho mais de sorte. Felipe, boa tarde. Aqui é o pastor Thiago da página Notícias do Tarso. Uma matéria no dia 3 de fevereiro de 2023, ao DR, você disse assim: a minha ambição é fazer história como treinador. E também falou: jamais vou brigar com um atleta por ter driblado. E o modelo de jogo, você cita o Diniz. O modelo de saída de bola, posse de bola, aproximação. Eu quero perguntar para você se esse é o modelo que você vai adotar no Volta Redonda e o seu maior objetivo aqui no clube. O maior objetivo é o acesso, né? Não só o meu objetivo hoje. Fazer história, mas eu passei sempre com os pedidos, sabendo que o desafio era muito grande. Então, eu vim aqui para poder entrar na história do Volta Redonda para o clube que merece. Em relação à metodologia, não vou abrir mão do meu celular. Quando você, eu te dou um exemplo, você vai para a rua, quando vai jogar futebol, você não está alegre. Acho que é importante você ter alegria para jogar, óbvio, com responsabilidade. Eu acho que o fundamental é o jogador estar confiante em poder exercer isso. A gente vai trabalhar diariamente para que eles possam estar bem fisicamente, tecnicamente, mas também mentalmente, para poder exercer esse bom futebol. Onde eu passei, eu deixei coisas boas, mas os atletas evoluíram não só como profissionais, mas também como seres humanos, então a gente vai buscar isso. Que eu possa ajudar a eles evoluírem. Felipe, tudo bem? Matheus Cisnandi, VRTV. A gente sabe muito bem que você gosta de um estilo de jogo propositivo, de construção de jogadas, principalmente jogando num 4-3-3 em linhas avançadas. O mesmo estilo de jogo, basicamente, do Rogério Corrêa, com algumas modificações, né? Você gosta do jogo mais driblado, com mais velocidade, ele gosta do jogo com mais intensidade, com cruzamentos, com os meias chegando, com os atacantes chegando dentro da área. A gente percebeu, nesse meio tempo, alguns erros defensivos do time. Principalmente, a gente pode citar aqui 2 jogos específicos, o jogo do Amazonas lá em Manaus e o jogo do Amazonas aqui, que eram erros técnicos dos zagueiros por causa das suas características, porque os zagueiros eram zagueiros muito fortes fisicamente, bons na bola aérea, mas não sabiam jogar. A gente sabe muito bem também que as contratações que vieram
foram contratações de mercado, porque tiveram que repor os jogadores depois que do Campeonato Carioca, depois daquelas negociações que foram feitas e depois das perdas que tiveram. É, você gosta de jogadores que saiam com a bola, jogadores que tenham essa capacidade de construção de jogadas. É, a primeira pergunta que muitos torcedores fazem é como é que você vai fazer isso acontecer sabendo que o elenco não é tecnicamente, esse elenco que está aí não é tecnicamente muito afeito, né, a essa construção de jogada. Eu queria saber, e transcrevendo aqui, muitos torcedores também colocavam nos grupos de WhatsApp e também no nosso próprio Facebook, como é que você vai fazer para botar um time do seu jeito e se vai haver alguma estratégia, porque no jogo do Botafogo da Paraíba, por exemplo, houve uma modificação tirando um dos zagueiros e colocando um volante que é o Bruno Barra e, quando o Marco Gabriel se machucou, colocou o Ricardinho. Na sua opinião, o que você vai fazer especificamente? Você vai tentar improvisar ali? Você vai vai pedir as contratações cruzadas de jogadores mais leves na zaga? Como é que vai ser? Você tudo depende do time que você dá para a guerra. O Fábio, há 40 anos, ele só dava chutão, certo? Então, se você, há 3 anos atrás, se você avaliar seu Fábio, você fala, ele não sabe o pé, uma excelente coisa, ele não sabe jogar com o pé. Hoje ele joga. Isso é estímulo, treinamento diário, todo dia, passar com a confiança para a guerra. Então, esses zagueiros que você falou que tem dificuldade para sair jogando, de repente, ele não foi estimulado o necessário. A quantidade exata para poder evoluir. Isso passa no que eu falei antes. O jogador com confiança de um jeito, o jogador sem confiança joga de outro jeito. Então, acho que o estímulo diário que a gente vai dar na terra, avaliar o problema que a gente já está avaliando, acho que é importante a manutenção do problema, porque o problema, na minha concepção, vitorioso, na verdade, ele não foi conseguido acesso, acho que são jogadores que fizeram o merecer, obrigado pelo último minuto. O futebol ele é feito de detalhes, de repente não teve acesso não para esse jogo, mas de repente um detalhe, uma falta de sorte, perdeu um gol, você está falando do zagueiro, de repente vacilou, mas também pode ver de repente o atacante, perdeu um gol, enfim, então acho que não tem culpado, passa todos nós. Acho que só temos que exaltar o trabalho que vem sendo feito, então a gente vai estimular o atleta diariamente para que ele possa evoluir. Felipe, você como jogador observa que um bom gramado e uma boa estrutura é o fundamental para o futebol. E recentemente a gente viu o estado, e a gente também veio falando também nos nossos debates esportivos, tanto na Destaque Popular quanto na BRTV, sobre a qualidade do campo do Aero, que é um campo, um dos momentos do Aero. É uma qualidade, em alguns momentos desnivelada, em outros momentos teve um trabalho, mas esse trabalho não surtia efeito, em outros momentos, e nesses momentos finais, muito seco e alguns buracos. Você preza pela posse de bola, pela qualidade técnica, pela qualidade física dos jogadores. Primeiramente, como é que você vai fazer para colocar o seu estilo de jogo naquele campo? Você acha que se a diretoria melhorar a estrutura do campo, você vai ter um bom retrospecto? É normal, no início de temporada o trabalho estava muito bom. Eu passei lá, passando a dúvida lá, praticamente bom, pode melhorar, pode, mas dá para se treinar. O fato é que eu
você tem um calendário cheio, só um campo para treinar, normal, depois da temporada, o gramado, às vezes, é um desgaste. Aí, já visto o Maracanã tomar o palco do nosso futebol brasileiro, as pessoas estão criticando, entendeu? Porque, realmente, quando você treina e joga com muita frequência, com muito treinamento, é normal isso acontecer, faz parte. Desgaste. Mas, a gente vem pensando, o alternador do grupo que, desde que eu cheguei aqui, vou medir o esforço para tentar fazer o nosso melhor, unidade de estrutura adequada para buscar. Óbvio, teorias são sempre bem-vindas. Acho que não falta esforço da diretoria, como presidente do lugar, em relação a dar o melhor para os atletas. Óbvio que a gente está aquém do nível mundial, concordo, mas não tem que reclamar. Acho que é importante a gente tentar fazer o nosso melhor do que a gente tem. A gente está reclamando, a gente tentar buscar soluções. Nós possamos aí evoluir. Então, peço a compreensão de todos, espero que vocês nos ajudem, que aqueles lá num objetivo comum é o melhor para o alternador. Acho que não só desde o porteiro, ao presidente, como para todos, para que nós possamos ter interesse na temporada que isso vai ser. Aceitar, que foi fácil até pela empresa que eu estou na frente, dos profissionais também. Sim, é um desafio muito grande, porque como foi antes, eu aprendi a fazer um excelente trabalho, já tinha a possibilidade de continuar com o grupo para a próxima temporada, mas aceitei o convite desse novo desafio, né, de comandar o voltar. Fácil. Já conheci o meu trabalho, eu acho que o trabalho que eles fazem aqui, como o presidente falou, de conversar com vários profissionais, e eu me sinto privilegiado de poder ter conseguido essa vaga, então isso é fundamental. Antes de você contratar qualquer profissional, você conheceu realmente a metodologia de trabalho dele. Eu acho que não contrataram o nome Felipe, sim, não Felipe é jogador, sim, o Felipe treinador que está buscando o seu espaço, da mesma jeito que. Eles foram ambiciosos em buscar algo melhor para a carreira, por volta redonda, eu também estou buscando para mim, então acho que é um desafio muito grande e muito motivado e privilegiado poder comandar aqui o volta redonda. Se quiser, amigo pessoal do Rogério, se for conversar com ele, pessoalmente, que mensagem, eu lembro sobre alguns jogadores, mas que ele tem uma informação de elenco mesmo. Vai conversar bastante, eu falei com ele também, mas isso aqui fica entre a gente. É importante esse bate-papo com os treinadores, porque vai me dar um feedback do que ele passou aqui, dos jogadores, características, isso ajuda para poder a gente acelerar o processo. Então, geral, cara sensacional, que teve sua carreira como jogador, está tendo sua carreira como jogador, buscando algo melhor sempre. Desejo sorte, mas não contra a gente. E, Vitor, só para encerrar o tempo dos anos para a Alfa, você começou sua carreira em 2017 em times do Brasil, passou por banco e confiança. Você considera o Montas como a maior oportunidade como treinador do momento? Como você está se preparando para esse também? Verdade, cara. É muito grande, é muito maravilhoso. Poder comandar. Voltando na CFC, sim. Muito feliz de continuar. Espero poder passar algum tempo de conhecimento para os atletas, para as pessoas que em busca de conquistas na temporada 2024. Saber o que não é fácil, tem que ter paciência, é muito trabalho, muita dedicação, a gente vai conseguir fazer boas no ano de 2024. Seremos agora a gente pedir a apresentação do técnico Felipe, na minha opinião, mais uma vez, o conhecimento do Alto da Holanda. Eu agradeço a oportunidade e espero contar com vocês para que nós possamos alcançar o objetivo maior, que é o ponto de vista das suas contas.